Mas chegou o momento da gente falar sobre emprego. Vamos ao vivo agora com a Daiane Oliveira. A Daiane Oliveira tem informações para a gente agora a respeito das vagas de emprego, viu, gente? Hoje, quarta-feira, vamos saber agora com a Dai quais são as vagas disponíveis na Casa do Trabalhador. Dai, bom dia para você. Olá, Ana, bom dia. Já te falei pessoalmente, mas ao vivo quero te desejar novamente boas-vindas desse seu retorno das merecidas férias. Olha, Ana, hoje a Casa do Trabalhador disponibiliza 30 vagas de emprego aqui para Três Lagoas. Nós temos oportunidade hoje para ajudante de obras, auxiliar de limpeza, auxiliar de mecânico de autos, campeiro na agropecuária, carpinteiro, costureira de máquinas industriais, desenvolvedor de sistemas de tecnologia da informação, eletricista, empregado doméstico dos serviços gerais, lavador de veículos, motorista de caminhão, representante comercial e vendedor de comércio varejista. Lembrando que a Casa do Trabalhador fica ali na rua Munir Tomé, número 86. É necessário, após fazer o agendamento através do aplicativo MS Contrata Mais, que está diariamente também no nosso portal jpnews.com.br, junto com todas as vagas de emprego. Então é necessário comparecer à Casa do Trabalhador com comprovante de residência, PIS, RG, carteira de trabalho e CPF. Eu volto com você, Ana.